estamos aqui na cidade de Monteiro, no final da inauguração de um novo tabernáculo, onde tivemos um culto de dedicação para esse serviço do Senhor aqui nesta cidade. Realmente maravilhoso, Deus nos dá uma oportunidade nova de trabalhar com o povo aqui do Cariri do nosso estado. Sabemos com certeza que o Senhor fará grandes coisas aqui por nós. Queremos dizer a todo o povo de Monteiro e de outras regiões que porventura vier nos assistir, que os nossos cultos aqui na cidade de Monteiro está sendo realizado na rua Cizenando Rafael, número 600, aqui no centro da cidade de Monteiro. Foi muito bom, Deus te abençoe. A qualquer pessoa que está aqui, não importa o tamanho do seu problema, vá lá na beirada da sua cama, dobre o seu joelho lá e fale com ele de coração. Quando você levanta daquela oração, você está renovado.